Giruá perdeu para a equipe do Cerro Largo pelo placar de 5-2. Ah, hoje é 1º de abril, mas infelizmente não é mentira. Giruá perdeu então para o Cerro Largo, forte equipe do Cerro Largo, pelo placar de 5-2 aqui no ginásio de esportes Elias Saf em Giruá. Jogo complicado, jogo difícil. Sabíamos que iríamos enfrentar uma grande equipe, que é a equipe do Cerro Largo, que com certeza é a grande sensação nesse início de temporada de 2023. Giruá e Cerro Largo, até metade do primeiro tempo, foi um jogo bastante equilibrado, as duas equipes criando chances, mas infelizmente em dois erros do setor defensivo da equipe do Giruá Futsal, o Cerro Largo aproveitou então e marcou os dois gols, né? Então depois Giruá tentou insistir, tentando buscar o gol de empate, mas ainda com a expulsão de um jogador da equipe do Cerro Largo, Giruá tentou ainda, com um jogador em vantagem, a mais em quadra, tentou descontar, mas incrível que pareça, quem fez o gol foi a equipe do Cerro Largo, com o Tauã, um lançamento do Jack, que queria ganhar tempo, o goleirão Jack lançou a bola para cima e o Tauã acabou então nem dominando, já de primeira encobrindo o goleiro Baraque, ampliando a vantagem para a equipe do Cerro Largo em 3-0, surpreendendo todo mundo. E ninguém esperava, né, um resultado assim. Depois o Giruá Futsal ainda conseguiu descontar para 3-1, mas o Cerro Largo depois ampliou, fazendo aí o quarto gol com o Jack, goleirão Jack, já que o Giruá Futsal tentava descontar com o goleiro em linha. E depois o Cerro Largo ainda fez o quinto gol, né, com o Enzo, mas Giruá não desistiu, foi para cima ainda tentando descontar e conseguiu descontar com o Pablo para 5-2, dando os números finais então no jogo de hoje aqui em Giruá. Bom, jogo complicado, não foi fácil, a derrota com certeza dói bastante para o torcedor giruense, para a equipe giruense, que no sábado que vem já tem um outro compromisso, não dá tempo nem de se lamentar. Sábado que vem o Giruá Futsal recebe a equipe do Horizontina, aqui mesmo no ginásio Elias Saf aqui em Giruá. E Giruá precisando sim vencer para continuar com chances de buscar a classificação para a semifinal da Taça Farroupilha. Cerro Largo com a vitória vai a 6 pontos. No outro jogo lá em Santa Rosa venceu a equipe do Horizontina pelo placar de 1-0. Então já somou 4. Em terceiro lugar está o Giruá então com 1. E em último o Horizontina, que por enquanto não conseguiu pontuar. Lembrando que o Horizontina jogou em Cerro Largo na primeira partida. Jogou agora esse sábado hoje, dia 1º de abril, lá em Santa Rosa, e vai jogar no sábado que vem, dia 8 de abril, aqui em Giruá. O Horizontina joga 3 partidas fora e depois vai jogar as 3 partidas em casa, né? Por enquanto não conseguiu pontuar. Então, por isso da importância do Giruá Futsal no próximo jogo, vencer a equipe do Horizontina aqui em Giruá. Então agora o treinador Cândido terá uma semana de trabalho para tentar ajustar a equipe, para tentar juntar os cacos, como diz o velho ditado, para dar aquele ânimo de novo nos nossos atletas para conseguir uma vitória diante da equipe do Horizontina, tá bom? Parabéns ao torcedor giruense que veio, marcou sua presença e também apoiou a equipe giruense, comemorou nos gols e de forma também exemplar se comportou dentro da arquibancada, incentivando, apoiando a nossa equipe. Também parabéns ao torcedor do Cerro Largo que veio também marcar sua presença aqui em Giruá e também a equipe Cerro Largo, que realmente é a grande equipe a ser batida então aí nesse início de temporada de 2023, tá bom? Então você que está acompanhando aí, aproveita e faça sua inscrição no nosso canal aqui do YouTube, no Márcio Giruá, e não esqueça de deixar seu like, valeu? Nós sempre vamos trazer informações aqui do nosso Giruá Futsal, hein? Vamos que vamos, Giruá! Não tá morto quem peleia, tá certo? Grande abraço a todos, até a próxima!